E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, demais, por quê? Voltei pra Londrina e graças a Deus saiu tudo bem nessa viagem, cheguei aqui em casa com vida. Deu tudo certo, graças a Deus deu tudo certo. Passei um mês lá na Mansão Brecken com meus amigos nos Estados Unidos. Foi uma viagem, mano, muito top mesmo. Sério, foi uma das melhores viagens da minha vida. Se não foi a melhor. Voltei hoje e vocês me desculpem se eu tiver com a cara de cansado, porque falar pra você, eu cheguei aqui, eu dormi. Mas eu dormi. Dormi muito, muito mesmo. Tipo, eu vim no avião, sabe? E acabou que eu não consegui dormir muito bem no avião. Mesmo dando pra deitar lá no negócio, consegui dormir. Quem me acompanha no Instagram sabe, porque eu postei a viagem no Insta, nos stories, lá do meu Instagram, que é Mike Moraes. Caso você não me segue, vai lá, segue, porque sempre eu posto as coisas por lá e a galera fica ligadona. Como eu gravei toda a viagem indo, eu falei, eu não vou gravar voltando, porque vai ser a mesma coisa, né, mano? Também que voltando a gente tava com a cara de cansado, com a cara. Ainda tô, né, afinal. E sério, essa viagem foi muito top mesmo. A gente andou de Corvette, a gente andou de Lamborghini. Mano, eu nunca imaginei na vida que eu ia andar numa Lamborghini. E nessa viagem, eu aluguei uma lá em Miami. A gente tava em Miami Beach, que meu amigo Edu Koff foi fazer um especial dele de 10 milhões. E aí, lá tem Lamborghini pra alugar, tem Ferrari, tem uns carros loucos, sabe? E como aqui no Brasil não tem, eu falei, o quê? Eu não vou perder essa oportunidade. Então, mano, o rolê foi da hora, E fora as compras, né, que a gente fez, né? Essa camiseta, esse shorts, esse tênis e várias outras coisas. Mas enfim, depois de tudo isso, tô em casa. Graças a Deus, deu tudo certo. E bora voltar à nativa, né? Eu tô um pouco sozinho aqui em casa ainda. Por quê? Hey, Jack! Cadê o Jack? Ai, meu Deus. Escada. Jack! Cadê o Jack? Jack! Today! Oi, Today! Jack! Jack! É, o Jack não tá aqui. Que aconteceu com o Jack? O Jack tá na casa da minha mãe e eu preciso ir lá buscar ele. Que saudade que eu tô do meu cachorrinho, mano. Afinal, ele é o meu maior companheiro aqui nessa casa. Sim, eu moro sozinho. E a parte mais legal da viagem foi essa, né? Que meus amigos, eles moram em um grupo, né? É a Mansão Brecken. E é muito divertido você tá com seus amigos. Mas essa casa é divertida. A gente tem até um escorregador ali, ó. Que eu não sei se tá dando pra ver, porque tá um escuro. Tá aumentando o ISO da câmera aqui no boot. Meu Deus, vai explodir. E nessa jornada, meu maior companheiro é o Jack. Meu cachorrinho, Jack Daniel. Então, o que eu tenho que fazer aqui agora? Eu tenho que ir lá buscar ele. Eu acho que eu também tenho que passar, comprar algumas coisas na farmácia. Essas coisas de banho, sabe? Esses negócios. Temos outro companheiro aqui, que é o nosso Audi. É, molecão. Que saudade que eu tava desse carrinho aqui também, hein, galera. Como sempre, o Audi tá lindo de bonito, né, galera? Sempre, lindo. Eu aluguei vários carros lá nos Estados Unidos, mas sinceramente, o Audi, meu irmão, bate muito carrinho dos Estados Unidos, hein? Vou te falar bem a verdade, hein? A Mercedes, pelo menos, dá um coco. Olha a interna desse carrinho, mano. Vamos dar só uma coisinha aqui, ó. Pegar. Ladies and gentlemen, colocar ali um negócio pra tocar. Meu Deus, vai explodir! Desliga! Mas bom, agora que a gente já tá aqui em casa, já voltou, vamos sair daqui e vamos atrás do Jack, porque o Jack nos espera, gente. Vamos encontrar com o Jack e eu também trouxe alguns presentes pra ele. Eu fiz um vídeo aí mostrando presentes que eu comprei pro Jack nos Estados Unidos. E chegou a hora de entregar, né? O grande encontro com o Jack. Vamos entregar os presentes pra ele, vamos ver se ele vai gostar. Então vamos lá buscar o Jack, que ele tá nos esperando. Jack. Oi, que voltou? O microfone, rapaz. Você me mata, Jack. Não pode na rua. Você tá querendo dar fuga da minha mãe, Jack? Você não tem vergonha? Ah, meu Deus, você não para, gente, de morder? Você não pode, Jack, fugir na rua. Você quer dar fuga? Você é malandro. Você quer dar fuga? Você quer fazer o que na rua? Você, você tá vindo fazer na rua? Você tá vindo atrás da... Interesseira. Das interesseiras do... Sabe que as interesseiras... Fala pro papai que você arrumou uma interesseira lá no... Ei! Sobe aqui, sobe aqui. Fala, Jack, pro papai que você arrumou uma interesseira lá no pet. Deu trabalho pra você, mãe? Você deu trabalho? Você deu, Jack, trabalho? Você cresceu, hein, bichão? Olha o tamanho que você tá. Só mordeu todo mundo. Ah! Ai, meu Deus. Fala pro papai que você nadou 3 vezes na piscina. Você nadou 3 vezes? E você afoga, Jack? Vai, fala pro papai que você nadou 3 vezes afoga na piscina. Você, o que, que você fez mais? Fugiu pra rua, deu um show na rua, correu um monte, não para. Meu Deus, tá escuro, Jack. O que você quer? Hã? Você quer comer o microfone na câmera, né?
Eu sei que tava com saudade do microfone. E da minha mão também, né? Ah! Vamos pra casa? Bora descer do escorregador? Bora! Ah, moleque! Uma folga dentro do carro. Meu filho, você não era assim não. Tá com sono, você subir em cima do banco. Realmente você fica ali no chão, ali tá o seu frango. Tá vendo? Seu frango ali, Jack. Tá deitado, filho. Botou. Estamos chegando em casa que você vai conhecer esses brinquedinhos novos. Cochila, meu amigo. Aí, bichinho tá cansado. Mamãe te deu uma canseira, hein? Bom, finalmente chegamos. E bichão, parece que você cresceu, hein, mano. Meu Deus, fica de pé, fica de pé. Olha isso. Você cresceu, Jack. Lá, dá um salve pra câmera. E aí, grandão, você tá grande, mano. Olha aqui. Meu Deus. Galera, um mês longe dele. E olha o tanto que ele cresceu. Agora chegou a hora de você ganhar seus presentes, né, filho? Ai, meu Deus, eu levei uma lambida na boca. Tá na hora de você ganhar os presentes, hein? O que você acha? Ó, qual que nós manda primeiro pra ele, galera? Vamos ver. Primeiro de tudo, eu lembro que eu tinha falado que tinha um ossinho. Lembra um ossinho que vem com a borracha? Então, Jack. Presente, Jack. Isso aqui, você vai gostar de morder. Uia, olha o jeito que ele já tá agitado pra morder o negócio. Meu Deus. Uhul. Vai derrubar a câmera ali, doido. Derrubar a câmera. É, ele gostou do brinquedo, hein? Gostou, né? Mas coisa pra morder, galera, não vai faltar pra ele. Quer ver, ó, tem outro negócio. Jack, Jack. Ah, isso aqui você vai gostar, hein? Tem que dar pra ele morder, que depois que ele morde, ele gosta. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Meu Deus, tá matando o frango. Isso aqui é um frango. Vocês lembram que ele tem um monte de frango aqui em casa? Então ele gosta de frango. Meu Deus. E morreu. Acabando com o negócio. Vamos terminar de dar os presentes pra ele? Porque senão ele vai ficar louco e ele não vai... Lá, ele já não tá dando sossego. Ele vai querer ficar brincando. Calma aí, Jack. Aqui, aqui, tá aqui, ó. Agora, Jack, vem cá. Opa, ó o Shrek. Será que ele vai gostar do Shrek? Meu Deus, não mata o Shrek, Jack. Isso é uma fera, bicho. Olha, rapaz, o Shrek. Então vai, pega o Shrek. Olha, que agressividade, gente. Vou pegar o Shrek. Coitado do Shrek, Jack. E além do Shrek tem o quê? O gato de botas. Eu não mato o gato de botas, não. E pra finalizar, galera, desse presente, pra não enrolar mais, tem o burro do Shrek também que eu comprei. Pega o burrinho. Marcola falou que era pra ele bulinar o burrinho. Marcola, não, vai dar muito certo. Comeu a cabeça do burrinho. Matou o burro. Você é doido? Tá doidão? Me deixa com o burro. Eu quero burro. Ai, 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 ai. Acho que ele gostou dos presentes. É, Jack, enfim. Nossa, ia estar gambiarra nos fios ali. Tá, pega. E bom, galera, Jack tá ali feliz da vida brincando com os brinquedos. Meu Deus. É, gostou mesmo? Eu ainda tô bem cansado dessa viagem. Então eu vou deixando o vídeo por aqui. E amanhã eu volto com vocês. Bom, então muita coisa nova tá vindo por aí. Espero que vocês gostem dos vídeos. Lembrando, pra quem não tem a camiseta ou a blusa do canal ainda, vai lá ó, no primeiro link da descrição e garante a sua camiseta ou a sua blusa 021. Bom, vamos nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu, fui! Meu.